TV Servidor Público aqui na Casa de Chão Day Hall, acompanhando a festa servidor municipal. Vem com a gente, vem com a TV do Servidor Público. Bem, essa noite foi preparada para o servidor municipal. Nós tivemos um trabalho e uma programação durante 3 meses. E essa noite é a noite da festa, é a noite onde os servidores vão ter o contato um com o outro. E também nós vamos comemorar o plano de carga e vencimento que nós aprovamos esse ano em maio. Hoje é só alegria, é só festa, os servidores estão aí para poder abraçar um com o outro e festejar. Tivemos a vitória de Dilma, que aconteceu ontem, dia 26, e hoje coincidiu. Segunda-feira, amanhã, dia 28, dia do servidor, e hoje a festa com os servidores, com a vitória do PT, com a vitória de Dilma. Nós só temos a agradecer a Deus e festejar, porque hoje é só dia de alegria. Alegria é isso aí. É um espaço presente para a categoria, que essa categoria tão sofrida, mas que merece, e merece muito mais. Rapaz, para mim é uma maravilha, porque eu nunca tive isso, eu nunca tive essa mordomia, no bom sentido. E hoje eu estou feliz, eu não estou nem acreditando que eu sou servidor, porque todos os eventos que eles faziam era uma coisa desagradável. E hoje é uma coisa do primeiro mundo. Tá, parabéns essa diretoria. É essa diretoria que o servidor quer. Tá, parabéns. A gente viveu um ano de muita batalha, algumas conquistas. A gente entende que ainda tem muito mais a conquistar. Mas hoje é um dia de celebrar, o dia do servidor municipal. E estamos aí fazendo essa festa, festa bonita. Servidor participando, isso é importante também, celebrar as conquistas do dia a dia. Prazer nós estarmos aqui nesse momento e a gente vê a vitória da presidenta Dilma com muita alegria. A gente entende que o país precisa melhorar muito e a gente vai melhorar com um governo que melhorou o Brasil, não um governo retrógrado que vinha com intenções reacionárias. Nós vamos manter o Brasil para frente e aqui o servidor público hoje vai festejar o seu dia. Nós vamos fazer uma grande festa e estamos aqui para fazer essa festa ser maior do que aquilo que a gente possa imaginar. Então a gente abraça todos os nossos colegas servidores públicos e vamos juntos nessa luta para cada dia mais o servidor possa conquistar suas vitórias. Lembrando, elegemos nossa presidente e agora a gente tem que lutar nas ruas. Não é ficar só no Facebook em casa, a gente tem que ir para as ruas. Tem que acessar o site do sindicato, da TV do Servidor, do Repórter Hoje, da imprensa que fala do trabalhador. Não essa imprensa marrom que está aí espalhada, fazendo coisas que não agrada ao trabalhador. Nós queremos os trabalhadores unidos para ter um país melhor. Para a gente realizar hoje foi muita dificuldade, principalmente que hoje é o dia do servidor, e amanhã vai ser o dia do servidor, e hoje a gente programou a festa para que o servidor amanhã pudesse descansar.
mas o prefeito, numa atitude autoritária, mudou a comemoração de amanhã, o ponto facultativo, para sexta-feira. Mas ainda assim a casa está cheia, o servidor vem prestigiar o seu sindicato, que buscou todos os esforços para poder fazer essa grande festa, e também os parceiros que aqui a gente hoje pode dizer que trabalhar, que ajudaram muito a gente patrocinando a festa, e por isso a gente também agradece a todos eles e vamos fazer uma festa linda. Parabenizar os servidores pelo seu dia e dizer que o ano 2014 não foi diferente dos outros, foi de muita luta, e nesse ano 2014 tivemos uma grande vitória para os outros servidores que não têm um plano de cargos, porque eu mesmo, que sou agente de combate às endemias da saúde, nós já tínhamos um plano de cargos. Mas no ano 2014 foi fundamental para a luta do sindicato a implantação do plano de cargo para todos os outros servidores. Com isso, dá uma dignidade aos trabalhadores ter um plano de cargos. E nesse dia que se comemora o Dia do Servidor Público, o sindicato não poderia deixar passar em branco e fazendo uma festa belíssima para os servidores ver que a sua contribuição, porque essa festa quem está bancando é o servidor, e o servidor merece dignidade, merece respeito. É por isso que nós, da diretoria do Sindicep, estamos aqui fazendo esse evento para glorificar essa categoria que são os serviços, servidores públicos de Salvador. Vale ressaltar que com luta houve vitória, mas também não só de trabalho vive o servidor. Hoje também é dia de curtir e comemorar o nosso dia. Viva os servidores públicos da Prefeitura de Salvador e viva o Sindiceps, Sindicato de Luta e Combativo.